achando que esse cara roubou minha moto. Ai, velho, tá afim de fazer uns assaltinhos aí, não? Uns assaltinhos, mano? Bela moto, mano. Gostei pra caralho dessa motinha sua aí. Ah, minha não é, né, mas... De quem essa moto é? É de um maninho aí, né? Maninho? Que maninho? Maninho que foi encapuzado pela vida. Pode crer, você pode me entende. Tem nome esse maninho? Não sei o nome dele não, velho. Pode crer, mano. Sabe nem como é que ele se veste não, esse maninho? Véi, não sei não, mano. Nada? Pode crer, mano. Tá ligado? Pois é. Cara, se você quiser... Que essa moto aí? Não, a moto... A irmã já tá aí, velho, só que não é minha, tá ligado? Então, mas o cara que te emprestou, você não sabe como é que o cara se veste, porra? Não, essa moto aqui é roubada, velho. Ah, roubada, né, mano? Ele tá querendo vender ela não, porra? Roubada? Aí, você que sabe. Você não vai conseguir nada com ela, mano. Paga os 5 aí, tio. Paga 7. 7, mano? Chega aí. Chega aqui. Essa porra é minha moto. Olha só, hein. Nem precisei catar muito, tá ligado? Deixa eu ver como é que essa motinha tá arranhada. Pegaram há pouco tempo sua moto aí? Foi, há pouquinho tempo, velho. Pode crer, mano. Caralho. Olha só, mano. Tá ligado? Ela só pega com Bitcoin, tá ligado? Pode crer. Posso dar uma testadinha pra ver se ela é boa mesmo? Vamos lá. Só vou dar uma voltinha ali. Vai na garagem ali e volta ali. Ver se ela é rápida. Se for rápida, é nossa, mano. Calma aí, só vai entrar ali e voltar, calma aí. Deixa eu botar capacete, se bater polícia, tô fudido. Essa aqui é minha moto, acabei de trancar ela. Olha só aí. Ué? Cadê a porra da moto, mano? Ah, você tá de palhaçada, mano. Ué, velho, aconteceu com a motinha? O imbecil ali foi guardar a porra da moto, cadê a moto, mano? Gente, eu vou cobrar ele agora. Não, calma aí. Cara, aí, meu parceiro. Era minha moto, mano. Fala aí. Você guardou uma parada ali, velho? Eu guardei minha moto, tava ali, mano. Ei, tio, você fez minha moto, fodeu, brother. Minha moto foi junto, brother. Você não é de só moto, não, tio. Eu pus minha moto ali e guardei, pai. Porra, aí quebrou, mano. Eu cheguei aqui do nada, porra. Deve estar guardada, vai na garagem lá que deve estar lá, tio. E aí, tio, mas se a moto foi do meu parceiro? Eu não sou extraterrestre pra fazer teletransporte de veículo, não, trota. Aí é foda, mano. E agora, como é que fica? Vou testar a moto aí, porra. Sobe aí, rapaziada. Aí. Ih, salve, meu moto mano. Aí. Eu já tô marcando mano, a cara desse... de segurança ontem. Aruba! Valeu, rapaziada. Tranquilo. De boa. Ah, velho, mas valeu. Tá é nóis. De boa, mano, de boa. Louco. Qual que era o seu nome, mano? Meu? É? Gustavo. Mora por aqui, mano? Ah, velho, por enquanto mora na rua. Eita! Tá pode crer, mano. Ah, depois vou dar um rolê aí, mano. Passa o número aí, adiciona aqui essa parada, mano. Pode ser. Como é Gustavo, né? Deixa eu ver aqui. Isso. Aí, mano. Deixa eu dar um toque aqui pra você, calma aí. Caralho, pior que agora eu tô conseguindo pegar nem a minha, truta. É foda, ia testar a moto senhor. Ali, mano. Deu certinho, mano? Chegou aqui, ó, chegou. De boa, mano. Mas a moto sumiu aqui na rua, mano. Eu ia entrar na garagem ali, não sei o que deu. Deve ser porque deve estar perto da guarita aqui, né? Se ficar perto da guarita, acho que deve ir junto. Não sei. Mas é errado, né? Porque devia dar pra guardar só a sua, né, mano? Estranho. É, mano, de cabelo verde. E teu nome é qual? O meu, mano. O meu é Tonhão, mano. Ah, então tudo bem, velho. De boa aí, qualquer coisa eu dou um toque no celular aí, velho. Acho que não tem uns trampinhos pra nós não, velho. Trampinho, velho? É, então. Cara, eu posso tentar arrumar, deixa eu dar um toque aqui, ver se tem alguém aqui, velho, calma aí. Você tá ligado, nós dividimos os tô enrolando tá esse cara aqui, mano, eu vou pegar esse cara pra tirar a informação dele. Você que sabe. Aí, algum de vocês tá com aquela nave ali, vermelhona ali, mano? É minha mesmo, mano, é minha. Aquela nave lá. Aí, podia fazer um adianto pra nós aí, tinha como não, mano? Adianta? Como assim? Eu sofri um acidente ali, mano. Tá ligado? E o que nós temos a ver com o seu acidente, velho? Chama o SAMU, não, pô. Tô dando papo no cara aqui, tio. Você é advogado do cara, né? Você é dono do carro vermelho lá? Perguntei pro dono do carro vermelho, tio. Você já tá atravessando as ideias aí? Assistiu Sintonia, tá loucão? E aí, quase ideia. Ixi. É foda. O papo cara podia fazer um favor aqui, você já tá tudo alterado aí, tio. Isso aí. Chama o SAMU, mano. Chama o SAMU que ele chega aqui. Não, não é pra ir no hospital não, amigão. É porque pra dar um adianto que meu táxi ficou parado ali em cima ali, tá ligado? Não pude trazer, ah, mano. Entendeu? Aqui perto aqui em cima não do... não dá, eu tô meio que... Vou ter que fazer um corre ali agora, velho. Ah, o cabelinho, você tá querendo fazer não? Paradinha pra ganhar grana. Vambora. Chamei o... Demorou, cheguei. Tem nada aí não, né, porra. É pra eles parar.
puta que eu tenho, velho. Deixa eu guardar porra, aí na moto. O que você tem? É, tem uma pistola, um capuz. Não, guarda lá, guarda lá, tiozão. Você tá fudido, moleque. Tô te enrolando de um jeito que nem mestre consegue fazer isso, velho. Eu vou levar esse cara lá pro favela, velho. Se eu achar alguém lá, os caras já me conhecem, tá ligado? Deixa ele guardar tudo ali, mano. Tá fazendo ele guardar tudo. Ele vai de mão limpa, mano. Só que o outro cara lá não pode me ver, mano. O cara de camisa é camisa do Brasil, velho. Se ele ver que sou eu, ele vai desconfiar, mano. Por que meu carro tava destrancado, tio? Não, tem mais nada aqui não. Aí, vambora lá, mano. Ô, velho, se você puder passar no banco depois, tu leva, comprar uma mochilinha e pá. Mas tá de noite, tá fechado o banco. Ué, você não tem uma graninha pra me prestar aí, não? Cara, eu vou ali agora ver se o cara tá com o meu dinheiro, velho. Aí. Uma mochilinha, tá ligado? Já te pode paro. Crer, pode crer. Tá muito tempo por aí, mano, nesse negócio? Como assim? Não, você tá querendo fazer as paradas aí, você já deve ter feito, não, porra? Tava na armada, então pronto, pô. Mas que tipo de negócio tá querendo fazer? Vender a parada na rua? Tá querendo fazer alguns carros, algumas coisas assim? Qual que é o que mais dá dinheiro? Não, dá dinheiro tudo, né, mano? Tudo dá dinheiro essas paradas aí, mas... Tá meio que depende, se você pegar um carro top, tá ligado? Você consegue fazer uma grana. Agora se você pegar aí uma quantidade de paradinha boa e tentar vender pros caras aí da rua, ganha dinheiro pra caralho também. Então vai embora, né? Então. O que? Você vai vender comigo? É, então, vou lá ver, vou ver se tem um cara lá pra pegar minha grana, tá ligado? E aí eu tenho mais algumas coisas lá, dá pra gente tentar ganhar uma grana. E aí a gente divide. Pode ser, velho. Eu tô o quê? Tô com 100k, velho, no banco. Pode crer. Ah, moleque, você tá fudido, velho. Reza pra não ter ninguém ali, mano. Porra, aquela merda lá deu ruim, você viu? Eu tava chegando de moto na garagem. Um cara guardou a moto dele e acabou guardando a minha, mano. Tá ligado? Que era aquela moto, era minha mesmo. Aquela moto lá, eu tranquei e destranquei ela. Era minha. Tá ligado? O cara nem trocou a porra da placa. Aí eu vou ter mano, sem querer uma cochilada aqui. Não, de boa. Bota o cinto aí pra não dar ruim, mano. Cheio de buraco aqui nessa pista, a gente tá devagar, velho. Porra, táxi. Caralho, resolve, vai ou não vai, mano. Que isso, mano. Eu vou entrar de ré aqui, mano, porque senão meu carro já era, tio. Isso é tua casa, cara, ali? Não, eu moro aqui. Aqui, eu moro por aqui, mano. Tomara que os caras aí não... Não acho que é bandido, né? Tomara, tio. Calma aí. Tem um carro paradão ali atrás da minha casa, hein, mano. Que porra é aquela ali? Desmanche. Calma, calma, mano. Não sei de quem é, não. Tá meio arriscado a gente ficar por aqui, velho. É, também. Tá arriscado que eu não sei de quem é aquele carro, não, mano. Vai ser a outra gangue, tá ligado? Querendo vir pra cá. Porra, e agora? Eu tenho que pegar a parada lá na minha casa e ver se o cara tá com o meu dinheiro, velho. Será que a gente vai dar essa arriscada? Ah, mas tá, velho. Não tem nada, o cara vai tentar... Mas é que foda que aqui, né, os caras... Eu tô de vermelho, né, mano? Os caras podem achar que... Tá ligado? É, então. Vou lá na minha casa lá. Vou trocar a roupa, que senão pode dar ruim essa porra, vem. Vem, tiozão. Vem aqui. Hoje é você, mano. Hoje é você que eu vou ter que tentar... Opa, com o interfone. Vai botar um aí, mano, de boa. Aí, de boa. Vamos dar uma olhadinha ali, mano, ver se os caras tá ali. Vi que porra de carro é esse aqui atrás, velho, calma aí. Tá meio estranho esse carro atrás da minha casa aqui, velho. E aparentemente é carro de alguém, velho. É, então. Tá trancado. Mano, nós temos duas horas, mano. Se continuar aí, nós compramos o lockpick, velho. Né, tem essa também, velho. Mas calma aí, deixa eu ver se o cara tá por aqui, velho. Opa, tá aqui, tem um aqui. Ô, porra! Ô! Epa, meu amigo ali, ó. Tá de boa? Ô, calma, morador. Ô, morador. Morador. Fala aí. Ô, papai, então, deixa eu te perguntar aqui, o Pedro tá por aí, mano? Quem? O Pedro, mano? Eu não sei se você conhece ele como Pedro, tá ligado? Que morador é lá da primeira casa lá. Ah, acho que ele não tá aí não. Tá aí não, né? Tava você não quer comprar droga não? Então não, eu tava querendo falar com ele, pô. Quando o cara soltou ali, chegou vocês. Ah, achei que vocês queriam comprar o bagulho ali. Então? Não, eu que me... Ô, porra! Ô, caralho! Caralho, calma João, aí, mano. Tá na Disney, oxi, João.
O cara não tá por aí não, né, velho? Eu acho que ele comanda aqui essa porra, não sei se... Acho que é ele. Quem comanda aqui é o Silverzinho. Então, é ele mesmo, pô. Aquele daquele carrinho lá cheio de... Exato. Ele tá por aí, mano? Não, por aí tá agora não, mas acho que mais tarde ele aparece. Ah, pode crer. Vocês são o que daqui? Vocês são... Mas é, nós trabalhamos aqui com ele. Ah, pra ele, né? Os dois? Sim. Não, aquele lá não. Só eu e o outro aqui que teve o problema. Pode que eles conhecem o rapaz aqui? Não. Quem que é esse aí? Ué, você falou que era seu amigo, caralho? Eu cortei o cabelo, é esse aqui. Não, esse aqui eu conheço. Não, esse aqui não. Falou que era amigo não, de... É, então, esse aqui eu tava andando com esse mano aqui um dia atrás aí. Como é que... Cara, o cara tá de capacete, porra. É, mano, como é que tu conhece? Porra, nem te conheço, caralho. Eu tava aqui, você me disse que tava... Já te passo aqui agora, Joe. Eu te juro que eu não lembro desse cara. Deve ser porque eu tenho Alzheimer também. Sim. Ah, pode crer, mano. Então, a parada é a seguinte, você tá ligado que eu de vez em quando trabalho ali com o Silva, né, mano? Ligado, ele já me falou de ti. Então, aí é que é o seguinte, tá querendo uma ajudinha de vocês aí, mano. Tem como? Fala tu. Então, agora... tem como primeiramente se algemar esse cidadão aqui? Esse aqui? Exatamente, cidadão. Qual? De cabelinho aqui. O que ele fez? Então, esse aí é suspeito de ter roubado minha moto aí, mano. O cara tava andando com a minha moto aí, meti o caô nele ali, que ia comprar a minha moto dele, e eu reparei que a moto é minha, mano. Que moto que era? É uma XT. Você roubou a moto do cara? Foi aqui na favela? Não foi aqui não. Foi ele... Não, eu acho que não foi ele não. Mas tá ele que tava em cima da minha moto, então ele deve saber quem é o cara, tá ligado? Não. Manda o papo. Chega aqui. Vem tu aqui. Aí você que vai decidir, mano, se você vai viver ou vai aguentar quem foi que roubou minha moto, velho. Ah, eu posso ir junto? Não. O quê? Passa a visão. Foi quem que passou a moto aí? Então, calma aí, quero saber por quê. Quem foi que te deu aquela moto lá, mano? Foi o mano que tá andando comigo também, mano. Então foi esse mano aí, você tem que achar ele, velho. Que roubaram a minha moto, e aquela lá era minha, mano. Então, mas onde te assaltaram, velho? Me assaltaram na loja lá, mano. Eu ia chegar lá na loja... Me renderam, me levaram pra um lugar que eu nunca tinha visto, tá ligado? E levaram. O cara tava de camisa do Brasil, é seu amigo? Velho, não sei se era ele não, velho. Aí, não, mano. Então, aí você tem que ver aí, velho. O mano que eu conheço ali, ele tava de camisa do Black Power azul também. Não, então, a parada é que o cara que me roubou tava com a camisa do Brasil. E tu tava em cima da minha moto, velho. Aquela moto lá era minha, mano. Como é que fica? Aí, viu, mano, tipo, ele chegou, pá, olhou pra mim. Falou, oh, sobe aí na moto, aí os PM correu atrás dele, ele correu junto, aí no final ficou com a moto, velho. Então, você tá ligado que você não pode entrar em contato com ninguém que você tá na nossa frente, né? Tudo bem. Os caras não sabem que você tá aqui, não. Aí, mas é que eu tava querendo, então, tá com mau contato pra caralho. Eu tava querendo entrar em contato lá com ele, mano, porque ele, eu tô ligado que ele ia me ajudar nisso aí, mano. Porque eu fiz uns negócios com ele aí. Ah, tô ligado, ele me falou que eu olhei. Aí eu queria saber se vocês conseguem me ajudar aí, mano. Quero saber quem roubou minha moto, velho. Ah, tá ligado que pra mim dar uma bazucada na cabeça dele não é nada pra mim, né? Então, pra ele já pode exatamente, ser uma coisa. Eu tô achando que ele pode ficar aguentar o cara aqui. Esse amiguinho dele aí que tava com a moto, velho. Tá, mas eu não tava sentindo. Já caiu na cabeça aqui, ó. Não, mano, tu falou que o cara é teu amigo aí, não sei o quê. Você acabou de falar que é seu amigo e te passou, mano. Quando eu te roubaram, eu não tava junto, velho. Daí o mano. Não, eu sei, mas eu quero saber quem que te passou a moto. Aí a gente vai chegar no cara. Então, aí foi o mano, esse maluco do Brasil que tá falando. Ah, exato, é homem mesmo, tu fala. Então marca com ele em algum lugar, tá ligado? É nem o número dele eu tenho, velho. Não, é seu amigo, não tem número. Que porra é essa? Tu é do tempo das cavernas, hein, tio? Se tu não passar, mano, eu vou deixar você na mão dos caras aqui, tio. É você que escolhe, é sua vida. É sua vida, ele que escolhe os caras, mano. Se ele quer ficar aqui. Porra, o cara meteu o louco, foi lá trocar a roupa, leva minha moto assim do nada, aponta a arma pra mim, você é doido? Ele apontou a arma? Apontou a arma, apontou a pistola, mano. Caralho, tava em dois os caras. Qual que é a cor, a roupa do outro cara? A roupa, não, a primeira é a camisa do Brasil, a outra não sei se tava de preto, tá ligado? Não sei. Meu... Mano, o que me passou também foi o mano de dread que tava com dread azul. Meu... Não, azul não, vermelho. É uns caras com camisa do Brasil que tá ali com uma pistola, né? Tava de pistola os dois, certeza. E o... É os caras que tá morando na casa de baixo, pô, então. É, acho que é esses aí. Os caras que moram na casa de baixo. Mora aqui os caras? Um vagabundo lá de baixo. Tô achando que é eles. Não, aqui ó, tem um de camiseta do Brasil. Eles tava com que carro na hora que te roubou? Uma Sanches? Aí, a gente tava chegando e falou, deve ser meus amigos ali. Não, então esse moleque sabe. Não, onde mas cara eles... Não, aquele mano de preto ali, eu tô falando. Não, não aquele lá não. Viu? Ele andava comigo antes.
Ele tava com que carro? Ele estava em que carro, né? Que roubaram? Ele estava de moto, ele estava de moto. Fala necessário, Joe. Fala necessário. Cala a boca aí. Era uma moto antiga, Sim, é os caras aí, pô. Os caras eram daí de baixo, com certeza. Era uma motinha de trilha? Certeza. Os caras daí de baixo. Ela tava parada de frente da loja, tá ligado? Eles moram aqui embaixo, ó. Eles moram ali embaixo, já tem informação deles aí. E aqueles caras é amigo seu, mano? Mora ali embaixo? Não, eu tô falando com o cara de todo de preto ali, que ele já me trouxe aqui na casa dele. Mas aí que tá, mano, como é que tu tá com a minha moto, mano? Como é que você tá com a minha moto? É isso que eu não tô entendendo, velho. Você comprou de alguém? Não, mas é isso que eu falei, tipo, o mano passou, ele falou... Que mano, velho? Você não fala o nome do cara, velho. Como é que o cara te deu uma moto, velho? Mano, é aquele mano que tava de camiseta preta, sei lá, que tava com dread, tava com o cabelo todo de dread, assim, meio vermelho. Tu tá chapado, irmão? Não, tipo, em cima era preto, embaixo era meio vermelho. Olha pra minha cara, olha pra mim. Tu acha que eu tenho cara de palhaço? Eu tô falando a verdade, velho. Você tá meio estranho, mano. Na moral, tio, eu vou passar ele, sabe? Pô, aí não tem um plano bom não, mano, tá ligado? Você sabe qual é a casa que os caras moram ali? Você acabou de falar? Tô ligado que é o barraco ali da subidinha ali. Então, mano, fala... Então, mete o caô que vocês têm que resolver um negócio com o dono dessa casa. E manda desaparecer aqui, velho. É que por nome eu não tô ligado quem que é. Sabe? Cada dois minutos ele vem aí, pô. Já ele chega aí. Quem? Com os moleques? É, o da moto. Pode crer. Esse cidadão direto. Aí, mas tem como deixar de um jeito que ele não fuja? Que até agora ele não tá. Acho que não tá matando a minha verdade, não, hein, velho. Tô achando que ele conhece os dois sim, velho. Ah, ele falou que conhece. Não, conhece o mano todo de preto aí, que tinha me trouxe na não, casa dele. Tu falou que conheceu o cara que ele te emprestou, que ele te passou a moto. Não, então, é isso que eu falei, o cara tava passando. Daí tem um maluco de, sei lá, se era jaqueta ou camiseta toda preta. Ó, tá vendo? Já mudou de história. Tá mandando louco, tá mandando louco, mano. É o cara que tá ali embaixo ou não? Não, ali o maluco que tá todo de preto é de capacete, né? Ah, aquele então ali é o outro lá, pô. Não, é o outro lá, então. Eu só tenho dois de preto na favela aqui, morador. É o cara que fica com o cara da camiseta do Brasil e de Sanches. Ele lá que é roubaram, sim, certeza. Aí, ó. Eu tenho certeza que esse cara conhece os dois. Tá metendo louco, tá falando que conhece e não conhece. Se conhece um, conhece os dois. Pô. Os dois são homens. Ah, exatamente. Então. Quer que nós faça o quê? Se eu não falar a verdade, vai complicar pro seu lado, pô. Melhor descobrir agora que depois. Ah, depois eu não. Eu espero que você esteja falando só com nós aqui, né? Você tá ligado, né? Se nós descobrir, é o seguinte, se nós descobrir sem ser pela sua boca, vai ficar pior que você. Vai os três. Vai contar. Vai abrir o jogo não. Eu não sei, velho. Eu só sei daquele homem que passou e me deu a moto. Te deu a moto? Ninguém dá moto assim não, mano. Quem é que dá passo pra dar a moto, tio? É isso que eu te falei, tipo, tinha os malucos. Daí chegou esse mano em cima da cidade, que moto. Cara, que moto é? Tá metendo caô, hein, velho. Tá metendo caô esse moleque, hein. Você acha que não vai chegar aqui na rua, eu vou chegar. Na rua eu vou chegar, ô. Tá mandando minha moto aqui, parceiro. Meteu louco, hein, mano. Você parou com aquela moto com a pessoa errada, hein, mano. Caralho, que cara azarenta da porra. Quem? Não, eu. Não, tu eu pai. Moro na rua, velho. Eu não tenho casa. Rouba a moto e mora na rua. Então como é que você tava armado lá, mano? Quem te passou aquela arma lá? Não, a arma eu sempre tive. Eu tenho porte. Você olhou os bolsos dele aí, ó. Verifica se o rapaz tá limpo mesmo. Vê esses bolsos aí. Ô, Tonho. Você não é muito tá bom. Mais fácil, maluco, hein? Então, eu tava querendo primeiro saber os caras que roubou, tá ligado? Perde o olho dele não, caralho. Perde o olho dele. Os caras que roubou, nós tá ligado que mora aqui. Então, e o cara tá... Se mora aqui, nós vai atrás, tá ligado? Porque nós conhece aqui da quebrada, tá ligado? Sim. Você queria que veio de olho em olho, ó. Eu reconheço o cara, não tem essa não. Ele botou um capuz enquanto foi levar, né? Mas, primeiro ele deu aquela rendida, então a gente conhece. Não, eu vou ali no buraco, eu vou desenterrar as algemas que nós pegamos dos policial ali. Na hora que os caras brotarem nas algemas, vamos chamar tudo aí, velho. De boa, mano. Mas e o rapaz ali, vai ficar paradão aí? Sei, até eles brotar? Tô pra passar esse maluco aí. Aí eu vou deixar com você, mano, tá ligado? Não, tá ligado que vai sair daqui, vai pegar qualquer celular aí no canto e já vai mandar radinho pros caras. Exatamente. Cara vai vender o barraco e vai fugir. Exatamente. Eu tô achando que ele vai caguetar mesmo. Ele vai caguetar, ele já tá ligado quem que é tu, tá ligado? Tá, aí tem que ver aí, velho. Que aí eu vou deixar na mão de você aí, velho. Não, vou levar ali atrás no mato e vou passar ele, cara. Aí eu vou deixar na mão de você, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma descida. Tem como você passar seu número não? Que eu vou dar uma descida. Se eu ver alguém com a camisa do Brasil, mano, não sei, qualquer um, eu vou meter o louco. Anota aí.
Calma aí. Tá, eu vou lá na cidade lá. Aí você faz o que você quiser com o cara aí, mas... Eu quero mesmo pegar o rapaz que me roubou lá, velho. Sim, qualquer coisa chega aí e chama por cachorro porque não está aí. De boa, de boa, de boa. Bora deixar com você aí, mano. Ah, pode deixar ali atrás. Vai, mano, você não quer manter a real aí, mano? Vou deixar você na mão dos caras, hein, velho. Se eu descer aqui. Se eu descer aqui já era, mano. Melhor você falar logo quem foi, que pegou a porra da moto. Eu tenho que você conhece, sei onde que, eu sei que você sabe onde que eles estão. Ninguém vai chegar do nada e dar macho de uma moto. Mas aí, é, vai. Se eu descer já era, hein? Vai que aguentar não, os caras. Eu não sei, velho. Aconteceu, eu sei que eu te contei. Não, você sabe mais, você sabe mais, mano. Então falou aí, descer aqui. É, mano, acho que deu ruim pro cara lá em cima lá, né, velho? Não é pra me roubar, tiozão. Meteu o louco. Meteu o louco, mano. Isso aqui eu vou até... Já vou até excluir aqui do meu celular já o cara, mano. Deixa eu vazar daqui que a polícia brota aqui, mano. Pode dar ruim com essas balas aí. Vai, vai tentar a sorte aí. Vai tentar a sorte aí. Que dá isso aí, ó. Eu quero saber quem pegou minha moto. Eu vou atrás de quem pegou minha moto, mano. E eu já passei o contato ali. Se os caras bater aqui na favela, já era pra ele, mano. Lógico, né, velho? Deixar bem claro que isso aqui é um jogo, né? Não faça nada disso na vida real. É só brincadeirinha. É um joguinho. Se você fizer isso na vida real, você é um idiota, que você sabe que você vai morrer, né, filha da mãe? Então não faça nada disso na vida real. Apenas entretenimento. É igualzinho a um filme ou uma série. Correto? Nós estamos retratando isso que acontece na vida real. Opa, mensagem. Ok. Nossa, eu tava saindo, os caras apareceram lá na favela, ó. Nossa, carai. Nossa, bati meu carro sem querer aqui, velho. Já cheguei aqui na ruazinha de volta. Cheguei na ruazinha de volta pra saber quem é o cara, tio. Pela voz eu vou conhecer. Pela voz. Isso aqui eu não reparei o rosto direito, né, mano? Deixar meu carro em paradão ali. Os caras pegaram ali já, vamos ver. Vamos ver se esses caras aqui que fez. Ouvi um barulho de porta abrindo aqui atrás. É isso aí. Só que eu não sei, mano. Os caras tava de capacete, né, velho? Abre a boca aí, irmão. Oi? Fala alguma coisa. Ah. Olha o cara ali. Qual é o outro? Manda aquele outro cara lá, abrir a boca lá. Eu tô lindo. Oi, irmão, fala tu. Tô com o Brasil ali. Cara de camisa brasileira. É, ele tava comigo. Tira o capacete aí. Tira o capacete aí, irmão. Caralho, pior que agora eu não sei se foi esses dois não, hein, mano. Que tá rolando, velho? Pode botar o capacete de novo aí. Qual é o capacete? Mas a gente nem tava aqui na cidade. Que isso aí, tio? Bota o capacete aí, mano. Tá me dando um susto, caralho. Então, deixa eu dar um papo aqui. Não foi esses dois, não. Aconteceu, roubaram o cara não tinha essa voz, não. Não reconhece essa voz, não, mano. Roubaram o que teu aí, irmão? Roubaram a moto minha, mano. Qual moto era, mano? Moto, tio. Uma moto. Calma aí, rapidão. Já voltei. Era uma XT, mano. Só que eu não reconheço. É que o cara tava com a camisa do Brasil, o cara que me assaltou, e aquela voz lá. A impressão minha, tem um cara morto lá atrás? Ou é o cara que vocês mataram agora? Quem matou? O cara lá agora, velho, que isso? Não, mataram não, eles maiou lá, caiu do barranco, eles confundiram o que eu falei. É verdade, o cara lá, velho. Ele tropeçou muito, no barranco viu ali. Viu muito aí, esses dois aí, mano. Mas não foi eles não, hein, não vi foi eles não. Não foi eles não, eles caíram do barranco lá, ó. Aí tem como chegar, pô. Não foi os dois aqui não. Eu não reconheci a voz dele, mano. Tá tranquilo. Aí eu vou. Mas o cara tava com a camisa dessa aí também, mano. O cara tava com a camisa dessa. Então, aí eu já não sei, mano. O cara tava em dois, tá ligado? Ele tava em dois. Com a moto igual essa aqui, mais ou menos assim, desse estilo. Beleza. Camisa do Brasil, os caralho, tá parecido igualzinho, mano. Mas não tem essa voz aí, não, velho. Se eu ver essa voz aí, ó, pra ver que você é igual. Mas eles te assaltaram? Levaram. Ah, me assaltou e levou minha moto, porra. Não, mas vai que tava aqui de bobeira, ele foi lá e pegou. Não, tá de boa. Mas não é esses dois aí não, tá tranquilo. Não é esses dois aí. Esse moleque se safari, mano. Não era esses dois aí não. É que eu sumi por cá, tá ligado? É que eu tenho 70. Porra, que bocão, hein, mano. Quase entregou aí, caralho. Não, sei de nada não, pô. Porra. É que eu tenho 75, tá ligado? Eu sou perfeccionista. Valeu aí, mano. Valeu pela ajuda aí, velho. Se eu achar os caras lá, eu te dou um toque. Tem mais morador aí que usa a camiseta do Brasil, ainda de Sanches, tá ligado? De boa. Tem mais. De boa. Você tava em dois, esse aí já tá descartado. É, esses aí não são não. Eu descartei. Agora os outros aí, quando tiver vindo aí, nós puxa o papo pra ele.
Mas acho que não, viu, ô Zé, acho que eu tenho na favela esses caras aí, esses caras. Eles sempre ficam andando ali, na, ali na, na praça, ali na região da, da garagem, tá ligado? Hoje eu comprei uma Mini Sandy King, né? Aí tem uns caras lá na console. Um cara, né? Tá todo de preto, capacete com câmera, uma XT vermelha. Até falei, ó, a moto nova e tal. Não era sua, né? Como vermelha é sua? Não, vermelha, não, a minha era XT. Branca, a minha era branca. Ah, os caras XT vermelha hoje. Depois nós vamos cair pra pista, nós vamos dar um rolê lá na cidade. De nós, boa. Se nós acharmos. Se o cara entrar aí, mas a gente me dá um toque no celular aí, mano. Você não, dá um toque aí pra ti. Demorou? Valeu aí, velho. Valeu. Qualquer fita, dá um toque. Tranquilo. Os dois lá não era não, velho. Aquela voz ali não era do cara, não. Que desgrama, velho. Bom, pelo menos um ali que já era, né, mano? Já era, tio. Não mexe não, mano. Eita porra! Que rajada de tiro é essa, velho? Deixa eu vazar daqui, velho. Vambora pra cidade, né, mano? Vambora pra cidade. Eu quero saber quem... É, mano. Eu prometi pra vocês que a gente ia cobrar o cara que roubou minha moto, né, mano? Não foi o... Eu acho que aqui não foi aquele ali que roubou, não. Mas... Tava andando com a minha moto roubada, tio. É isso aí que dá, mano. Vai pegar coisa roubada e andar por aí que vocês estão ferrados, tio. O que acontece, ó? Aí, velho. Que é isso, mano? Porra, o negócio nada a ver, velho. Levantou eu ali... Vambora, vambora, mano. Eu vou dar uma paradinha lá na garagem lá, vou ficar bisoiando. Se eu ver alguém lá, eu dou um toque pra eles, velho. E eu não fiz nada, mano. E eu não fiz nada. Vai falar aí que eu fiz alguma coisa. Enrolei o cara, enrolei a um nível extreme. Vocês podem até aplaudir essa enrolação que eu dei, dar aquele like, né, velho? Porque vocês estão ligados que foi um enrolamento muito enrolado. Levei o cara onde que ele tinha, fiz ele guardar as armas. Só no papo, sem arma, sem arma. Vai lá, mano, guarda a arminha lá pra não dar ruim, vamos ali ganhar uma grana. Levei pra favela. E aí, tiozão? E aí que você se ferrou, né, tio? Aí eu deixei na mão dos caras, os caras que resolvem, né? Tentaram roubar morador, deu nisso aí, ó. Ó, dois caras de moto ali, ó. Esses caras de moto tem que ficar muito esperto, tá ligado? Porque polícia mesmo não tem, não. Polícia, eu fiquei meia hora ali, velho. Não apareceu um policial, mano. Um policial não apareceu, velho. Eu vou até lá na polícia de novo. Vou lá e vou denunciar o roubo, mano. Que porra é essa, velho? Ó, oh, cuidado aí, dá. Mano. Ação que é ela, mas meu pau que é um montão. Eita, ei. Porra! Tchá, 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 tchá. Sai do meio da rua, hein? Namorada não dá. Eita porra, batidão ali, mano. Ó, caixão de som. Três caras só fazendo festa, velho. Isso aí, tem que ser animado, mano. Três pessoas fazendo festa. Vambora ali, né, mano? Bora ali na polícia ali. Ver se tem algum indivíduo ali, mano. Impossível, cara. Mano, eu fiquei meia hora aqui, velho. Não apareceu um policial, velho. Eu vou chamar de novo, mano. Eu vou falar que meu carro foi roubado, mano. Já vim aqui com a blusa verde. Eu vim aqui com a blusa vermelha. Tô vindo aqui com a blusa branca. Que isso, cara. Eu não tô acreditando que não vai ter um policial aqui, velho. Um policial pra gente prestar de queixa aqui da moto roubada, velho. Tá, guys. Eu vou deixar aqui paradão, mano. Eu vou deixar aqui paradão. Vou ficar um tempinho aqui. Se aparecer algum... Algum cara estranho, ou a polícia, se eu ver se a polícia tá lá, eu vou lá, denuncio que tive minha moto roubada, tá ligado? Tudo certinho, vai ficar numa boa. Mas eu tô tranquilo também, esperante a moto, mano. Eu quero saber só quem roubou, porque eu fiz seguro dela, pô. A moto é insegura, vai ficar tranquilo. Depois eu vou lá no seguro, lógico, mas primeiro eu tenho que prestar depoimento, né, pra pegar o boletim lá com a polícia, né, mano? Pra entrar com o papel pra poder recuperar minha moto de volta. Mas aí eu preciso da polícia. Não tem polícia nessa merda, mano. É tipo, é eu botar droga que aparece a polícia aqui. Se eu botar droga dentro desse carro, do nada aparece uma polícia aqui, mano. De brincadeira, velho. Então vambora. Vamos esperar por aqui. Não adianta, né, mano. Aí só depois que eu vou conseguir tirar minha moto de novo. Vamos esperar. Uma dica, o carro vocês, tá meio quebradinho, mano. Hein, tio. É, então, a parada é a seguinte. Meu carro é abaixado, tá ligado?
E aí, da hora, daqui até minha casa, eu contei, tem 72 buracos, mano. Aí de vez em quando tá isso aí, velho. Complicado. Pô, não, a prefeitura da cidade que não arruma os buracos. Exatamente, tô tentando arrumar o pessoal pra fazer um mutirão aí pra tampar buraco. Bagulho é Uno rebaixado de escada, tá ligado? Aí não tem caô. Uno não vai. Levanta o jetão, levanta um pouquinho só pra não arrastar. Então, mas os mecânicos não conseguem, mano. Fala que não tem mola lá, mano. Mecânico ruim, tá ligado? Não tem mais mola nova dela, tá ligado? Essas molas estão cortadas. Aí você precisa de uma mola nova, né? Ah, um dia eu chego num carrinho desse aí. Chega, mano. Então, foi num táxi, pô. Foi taxinho, pô. Taxinho mesmo, mano? Táxi, mano. Tô te dando a dica, ó. Pega um táxi e fica parado ali, ó. Do outro lado da rua. Eu tava trampando aí no busão ali, mas não tava dando muito dinheiro, não. Não, ônibus é dinheiro não, ninguém usa mais não. Usa Uber ou o táxi, mano. Isso aí dá ah, mano, dinheiro, sei mano. Lá, né? Sei lá, nunca, sei lá, mano. Nunca peguei, passei pra essa porra, nem tô afim de ser táxi, mano. Porra, pode táxi deve dar mó merda do caralho, pô. Teve um cara que me passou uma visão aí, mas não sei se é certa a visão que ele me passou de ganhar um dinheiro fácil aí. Não existe dinheiro fácil, não, mas qual a visão? Ele falou assim que se eu pegasse um carro aí, era 400 mil na mão. Mas que carro é esse? Ele falou que qualquer carro importado aí, difícil, difícil, mano. É o maluco lá do MC, né? O maluco me deu essa letra aí, mas importado. Eu tô andando na cidade e você não acha nenhum carro aí. É, porra, mano, né? Tipo assim, tem que ser carro de play essas paradas, tá ligado? DNPC dá tudo tranquilo. Os americanos, tá ligado? Que de americano não pode. Eu não sei se... É, mano, os americanos é foda. Eu não sei se eles estão fazendo isso, mas eu tô pagando... 5 mil pra quem vê uma XT parada em algum lugar aí, mano. Eita. Porra. Ixi. 5 mil. Porra, mano, mas moto tá foda, mano. Moto tá foda. Não, mas não é, pra roubar, não. Eu quero só se você viu a XT me dá um toque, tá ligado? Que cor que é essa XT? É uma branca. Ah, não. A que eu vi era vermelha. Ah, mas o cara pode ter pintado, não tem problema não, tá ligado? Mas que eu vi, eu tava na concessionária, a XT vermelha. Porque é edição limitada, tá ligado? Então, o cara pode, né? Nossa, ô, irmão, o carro aqui é meu, pô. E é o maluco batendo aí? Isso aqui é meu carro, caralho. Porra. Batendo no carro do maluco aí, merda, tá ligado? Compre a carteira aí. É tu, mano. Porra, velho. Conseguiu vender o Golf lá já? Como é que é? Golf lá, não lembra de mim não, pô. Te chamei lá, tu comprar o Golf aquele dia. Golf? É, caralho, o Golf MK1 lá, tu comprou por uns 15 mil lá, lembra? Ele fez o trabalho de lixeiro é vendedor junto. Lá? Ah, sim, é, porra, sim. Nem lembra de nós agora. Ah, porra, do tempo que você veio falar isso aí, tem uns um mês já, porra. Como é que eu vou lembrar? Caralho. Tá, quanto que fica o consertei? Não, deu só uma arranhadinha só, pô, de boa. Ah, não, falei. Ali. Só uma arranhadinha? Então de boa, quer pagar 750 mil, velho. É porque a traseira é isso, caralho. Tio. Porra, vamos com calma aí, só uma arranhadinha. Calma. É esse, tio. Acalme, seu amigo, acalme. Eu também sou um robô do Bolsonaro. O carro do cara é banhado a ouro, olha aqui. Deixa eu ver aqui qual foi o estrago que deu aqui. Esse é uma Ferrari disfarçada. Quebrou isso, só deu uma amassadinha lá direita ali só, velho. Qual foi, Fluminense? Lembra da porra da Ferrari que tu pegou? Milzinho, mano, milzinho tá de boa. Qual que é teu PayPal aí, que agora eu tô sentindo nada. 24, mano. Pô, o PayPal do cara é 24, tio. Ih, caralho, 24 aí, qual foi, velho? Chegou a grana, de boa. De boa. Dá pra consertar aí. Beleza. Valeu, foi mal aí pelo estrago. Ah, cheguei. Dá um papo aqui, chega. Eu tô ligado que esse cara aqui, ele tem contato. Então, cheguei, a parada é a seguinte. Eu tô ligado que você tem os contatos aí, não tem? Ah, tenho, né? Então, tá ligado. A parada é a seguinte. Eu tava parado ali, tá ligado? Na minha, tranquilo e calmo. Chegou dois caras, me assaltaram e levaram minha moto, tá ligado? Levaram minha XT. Como que os caras eram? O cara tava com a camisa do Brasil de capacete e tava os dois de pistola, mano. Me renderam. Aí não tinha o que fazer. Tava, né? De azul, tava com o quê? Não. Azul? Só tava só de camisa do Brasil. Acho que o outro tava de camisa preta, mano. Aí os caras me renderam lá, me levaram pra um lugar e levaram minha moto. Aí, tipo assim, se você conseguir ver alguém por aí com essas características. Aí, mano, só me fala a placa da sua moto, que eu tenho contato com os caras lá do desmanche, tá ligado? Sei, aí caso apareça alguma moto lá, eu consigo dar um salve, não sei. E... Mas fala teu RG pra eu anotar aqui. De boa, deixa eu ver. A placa aqui do seu carro lá, da sua moto. Deixa eu pegar aqui. Você conseguiu. É, ontem também, os caras roubaram meu carro. Aí levaram lá pra desmanchar, chegaram lá, tomou um pau, mano. Ah, cara, é foda. O carro era meu, conheceu pela placa. Pode crer, não. Os caras foi foda, mano. Me pararam ali e levaram minha moto, velho. Não ia ficar assim, não, mano. Porque se ele tivesse de azul aí já descia um pau, já que nós já temos uma treta com esses moleques aqui. Pode crer. Ó, valeu aí, mano.
Eu vou voltar ali no meu carro ali, que eu não conheço aqueles moleques não. Vai pegar meu carro também. Família, valeu, qualquer coisa se eu achar aí, eu te dou um salve. Demorou. Ainda tem seu número aqui? Sim. Também. Valeu, mano, eu vou lá. Vai lá. De boa, tiozão. Cara, eu tô ligado que ele é dos corre também, mano. Eu lembro. Olha aquele cara ali, mano. O carro tá alto, mano. Pô, o cara tá com a mesma blusa do cara que roubou lá na mola. Um bife normal, mano, 500 conto, tá maluco, velho? Que foda. Ai. É, mano, eu vou lá na polícia de novo, né? Porra, inflação, filho. Inflação é de menos. Agora eu vou lá. Mas tem que arrumar um jeito de ganhar dinheiro aí. Se vocês verem alguma coisa aí, dá um toquezinho no Twitter aí que eu apareço aqui de volta. Valeu. Beleza, se eu ver uma XT branca marcando aí, nós te ligo. Mas aí como é que eu te identifico aí, fala do maluco? Não, só dá um toque aí, bota no Twitter aí que a gente aparece, mano. Vou mandar o papo assim, vou colocar assim se a gente ver. É, cabelo verde, brota garagem. Demorou. Valeu então. Onde você arrumou essa camisa do Santos aí, tio? Essa aqui, mano, essa aqui é na loja, tio. Será que tem uma do Corinthians lá pra mim, não? Pior que eu não sei, velho. Deve ter sim, velho, do Corinthians. Vou dar uma olhada lá. Tem sim. Vou olhar no cantinho e tomar uma... Aleluia! Olha quem tá aqui! Rádio patrulhamento já tá vindo aí pra te atender. Ok, senhor. Vou esperar aí, né? Depois de um dia, guys. Isso aqui tem um dia, tá? Isso aqui já é outro dia e eu vou vir aqui ainda, que eu tenho que prestar aqui pra poder pegar a moto de volta lá na garagem, mano. Que eu tenho que mostrar papelzinho, né, tio? Boa tarde, cidadão. Boa tarde, senhor. Quer prestar chamada, hein? Queixa aqui, senhor? Sim, senhor. O que o senhor deseja? Então, ontem eu fui até aquela loja ali do lado pra comprar algumas roupas novas e o rapaz me parou e me assaltou. E acabou levando minha moto. Entendi. Deixa eu fazer a ficha aqui. Deixa eu fazer o... Correto. Certo, cidadão. Você pode me explicar como é que foi o ocorrido lá, como é que aconteceu, que hora mais ou menos? Então, o ocorrido foi ontem, senhor. É, ontem, por volta de umas 6 horas, 6 e meia, eu fui ali naquela loja comprar a roupa ali, que cheguei, os caras saíram da loja, já me renderam, me levaram pra um lugar baldio lá e levaram minha moto, me deixaram pra trás. Entendi. O rapaz tava com a camisa do Brasil e o outro amigo dele tava com a jaqueta, agora eu não sei que cor, eu tava em dois. Por acaso, o que tava com a camisa do Brasil tava com shorts branco e laranja, shorts amarelo e laranja? Nossa, eu já não sei, hein? Eu não reparei, não. Eu lembro só da camisa do Brasil. O outro, você disse que ele tava com um casaco? Que cor que era o casaco mesmo? Também não sei, senhor. Eu sei que ele tava de casaco, agora... De confirmar a cor, eu não vou saber também. Acabei de ver aqui no banco de dados que há mais ou menos uma meia hora aí foram presos dois indivíduos aí que estão... Mais ou menos nas características dos que o senhor descreveu aí. Um com camisa do Brasil aí e o outro com casaco. Pode ser que seja os mesmos aí. Foram presos por homicídio. Ué. Então pode ser, eu não sei. É porque tava, era dois mesmo, mas foi ontem, né? Como eu expliquei pro senhor. Eu vim aqui, fiquei quase uma hora, mas não apareceu ninguém. Certo, vou estar anotando aqui. Depois eu tô passando isso pra Polícia Federal, que talvez mesmo os indivíduos assim que saírem já vão voltar por furto de veículo aí. Correto. Eu quero também um papelzinho pra poder pegar minha moto de volta lá no seguro. Um papel aí pra apresentar lá o seguro lá que minha moto foi roubada, pra me pegar de volta lá. Vocês têm que ver direto com o seguro aí, se a gente não... Não trabalha com esse tipo de indenização aí, entendeu? Não. Eu quero um papel pra mostrar pra eles que eu fui roubado. Ah, certo. Um boletim. Deixa eu só preencher aqui os dados no sistema. Correto. Os caras tá achando que eu tô cobrindo seguro, pô. Eu quero mostrar lá que fui roubado e pegar minha moto de volta, filho. Certo, que tô fazendo o papel aqui. Correto, senhor. Caraca, mano. Mas aquele cara foi passado, tio, né? Vamos passar dois, velho. Eu vou atrás desse cara, mano. Quero saber quem pegou minha moto. Vou pedir pro senhor assinar aqui pra tá registrado. Pode assinar aqui nessa última linha aqui. Aqui o papel aqui, só assim apresentar pro seguro lá, que eles já vão estar. Correto. Deixar registrado. Ok, senhor. Muito obrigado aí pelo atendimento. Certo. Bom dia pro senhor. Espera a Polícia Militar. Bom dia. Vambora, mano. Vambora. Aparentemente, o cara foi preso, hein? Aparentemente foi preso. Mas aí eu quero saber, mano. Quem é? Bom dia, policial. Vamos lá, já deu uma limpada no carro aqui, né? Jetta de Bahia. Dá pra comprar 10 viaturas. Boa. Jetinha de Bahia, mas dava pra comprar 10 viaturinhas só. Vambora. Policial afogado, mano. Próxima vez eu mando passar você, hein, tiozão. Fica mandando esse papinho aí barato aí, mano. Vamos devagarzinho aqui que eu não quero ter que chamar não. Agora é o seguinte, eu vou lá e vou conseguir tirar minha motinha, velho. Eu vou mostrar lá o papelzinho, né, velho. Mas isso não vai ficar assim não, hein.
Vocês podem ter certeza que nos próximos vídeos aí a gente vai descobrir quem foi o cara, velho. Quem foi os dois caras que me roubou, velho. A gente tá perto, um a gente pegou. Falta dois. Ó, a camisa do Brasil. Ó. Só metendo louco. Ó. Aquela motinha ali, não me engana. Eu falei que ia aposentar, mas agora eu vou aposentar de vez esse carro aqui, mano. Se eu não for roubado de novo, né? Vamos aqui pegar a motinha aqui. Só dar uma peladinha aqui, GG, mano. Safe, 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 mano. Ah, eu vou mostrar pra vocês as blusas novas. Eu consegui achar. Calma aí. Eu consegui achar as blusas novas. Aqui, ou de novo nessa loja aqui. Eu acho que agora a gente não vai ser roubado, não, né? Creio que não. Queria mostrar isso pra vocês a última vez. Ó, achei essa daqui, ó. Achei essas aqui também, ó. Barcelona. Deixa eu ver se tem outras. Ó. Real Madrid, de boa, do Real Madrid. PSG, Neymar Júnior. Aí, ó, top, mano. Milan, Paquetá, de boa. É, Fly Emirates, Ozil, Cristiano Ronaldo na Juventus. Aqui já tem Jonas no Benfica. Aqui é Gabriel Jesus no Manchester City. Aqui é Pogba no Manchester United. Chelsea, Davi Luiz, já nem tá mais lá. Então tá aí, mano, botaram essas aqui também, de boa. Essas aqui são umas que eu nem tinha visto ainda, vi agora pela primeira vez. E tem outras camisas também, bem definidas, que eu vou botar também pra vocês. Mas só que eu gostei demais dessas camisas compridas, mano. Aqui, ó, achei as camisas, ó. Internacional, ficou top ela. Tem essa aqui do Flamengo, de boa. A do Inter, do São Paulo, quer dizer, Grêmio. Tem essa aqui também da Adidas. Tem do Corinthians. Corinthians, aí. Atlético Paranaense. Tem a do Santos. Então aqui também já tem mais algumas blusas. Eu gostei demais dessa daqui, ó. Só que a gente mora no morro aqui. Se usar essa cor aqui, você sabe que dá ruim, né, mano? Então é bom não usar. Mas eu gostei demais daquela blusinha de frio, velho. Lionel Messi. Vai ser essa, mano. De boa, mano. De boa, peguei a do Messi aqui. Eu vou ter que fazer isso aqui com todas as blusas. Tem que ir lá na casa, salvar, depois vir fazer com todas as blusas, deixar tudo lá certinho, mano. Pra tudo, velho. Olha como é que ficou massa aí, ó. Blusinha de frio do Lionel Messi. Safe, olha o carro do cara aí, mano. Caralho, o carrinho tá inteiro, hein, tiozão. Chegou do jeito que tem que chegar, velho. Deixa eu sair daqui, que isso aqui já tá ficando meio estranho de novo, mano. Eu não quero ser roubado de novo. Acabei de pegar minha moto. Vambora. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Gostei pra caramba. Tem muita camisa pra pegar ali. Eu vou ter que fazer isso aí tudo em off, né, mano? Que senão vai dar um trampo do caramba. Então deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou. E até o próximo vídeo, mano.